personalidades de Brasília, artistas, músicos, pessoas que fizeram a diferença, cultura pulsando na nossa capital. E eu vou conversar com um grande historiador, professor de história, meu amigo Rafael Fernandes. Ele também é presidente da ARUC, mas nós vamos falar sobre isso daqui um pouquinho, porque ele é um dos fundadores da Academia Cruzeirense de Letras e tem vários livros publicados. Rafa, vamos falar primeiro da Academia Cruzeirense de Letras, que hoje é referência no Brasil todo, né? Começou com os membros efetivos, pouquíssimos, e hoje, né, tem os imortais aí que realmente faz a diferença. Vamos falar, Academia, você como fundador. Então, Mago, bom estar aqui conversando com você, você que também é um dos fundadores, né? A Academia nasceu em 2014 e começamos com apenas 10 escritores aqui do Cruzeiro, mas tem sido um trabalho bem consistente e hoje a gente já tem mais de 30 membros, né? A Academia completou 6 anos ano passado, está aí caminhando para o seu 7º ano, participando de Feira do Livro, Bienal, o nosso sarau Cruzeiro em Letras, né? A gente ficou parado aí esses 2 anos por conta da pandemia, mas estamos retomando agora, querendo voltar com aquela mesma pegada das ações culturais, especialmente no Cruzeiro, que é a nossa casa, o nosso bairro, mas por Brasília toda e até pelo Brasil, né? A Academia tem esse espírito de levar a literatura produzida aqui na nossa comunidade para todo o país. Então é uma pegada muito forte. Legal, legal. Realmente a Academia é uma entidade que faz a diferença e é do Cruzeiro, Cruzeiro Velho. Do Cruzeiro, né? Lógico. Rafa, agora vamos falar dos seus livros, né? Você que gosta de quadrinhos, né? Tem os personagens aí maravilhosos aí, seus livros infantis, que eu acho mó barato. Não é só para jovem nem criança, não. É para adultos também. Esse é o meu trabalho mais antigo, né? O Dinâmico R, o super-herói do Cruzeiro. A gente tem tanto quadrinhos quanto livros, né, de aventura. E é um trabalho muito bacana, porque eu comecei com ele e quando comecei a dar aula, então, os alunos, né, a galera aqui mais jovem do Cruzeiro gostou bastante. Já está parado há algum tempo, eu estou para publicar um último trabalho do Dinâmico R, e aí vai ser realmente o encerramento da carreira do herói, mas é um personagem que marcou bastante, né, tem uma galera que gosta, e eu fico muito feliz do reconhecimento, que foi por onde eu entrei na Academia, né, com essas publicações. Acabei seguindo para uma outra linha também na área de história, contando a história do Cruzeiro e da ARUC, mas o Dinâmico R tem um lugar cativo aí, eu sei que no coração de muita gente aqui em Brasília. Legal, isso é legal. Eu conheço os livros do Rafael, principalmente esse que conta a história do Cruzeiro, que é muito interessante, muito importante. Como conseguir esse livro, né? Ele está quase esgotado, mas eu tenho ainda alguns exemplares, né? A gente tem essa... E tem na internet também, naquela base de dados do ISSO, né? Os arquivos, os livros online. Dá para encontrar esse material também. Mas quem quiser adquirir, aqui na ARUC, a gente tem esses últimos exemplares. E vamos falar agora também, né, desse grande desafio que você assumiu, né? Você sempre foi militante de cultura, foi gerente de cultura, né, várias vezes, sempre envolvido com a cultura, não só aqui do Cruzeiro, mas também, né, de todo o Distrito Federal. E essa missão que eu achei, né, muito bacana, que eu aplaudi mesmo de pé, você ter sido agora, foi eleito presidente da ARUC, dessa agremiação que é tudo aqui, o carnaval campeão do Distrito Federal. Esse é com certeza o meu maior desafio, né? Já são aí quase 2 anos de mandato. Na verdade, está até acabando o primeiro mandato, já vou me candidatar para continuar mais 2 anos. Até porque também foi um desafio grande, de novo, a pandemia, que atrapalhou muito, especialmente o setor cultural, com a ARUC não foi diferente. Mas é um legado riquíssimo de 60 anos. Eu, nascido aqui no Cruzeiro, acabei me envolvendo com a ARUC, já tem mais de 20 anos que eu frequento, participo, colaboro. E aí tive o apoio da comunidade, né, os componentes confiando nesse trabalho, e a gente está segurando aí essa grande instituição que é a ARUC, né, esperando aí o retorno dos discípulos. A gente tem uma esperança muito grande para 2023 a ARUC voltar a disputar o campeonato, como as demais co-irmãs aqui em Brasília. Mas, antes de tudo, é defender realmente esse histórico tão rico de 60 anos que se confunde com a história do Cruzeiro e de Brasília também. Legal. E tem a área cultural da ARUC, né? Como é que está essa área cultural? Como é que está sendo o envolvimento com a sociedade?
É, a Aruc, ela tem um trinômio, samba, esporte e cultura, né? E a gente tem um departamento cultural para além das ações carnavalescas, né? O tradicional Canta Gavião, você está aí com a camiseta, você que participou lá nos anos 80, no início, e a gente retomou em 2019, teve 2021 também, que é um momento em que a Aruc abre as suas portas para vários outros segmentos, de música, teatro, dança, procurando integrar todas as linguagens artísticas, não só do Cruzeiro, mas de Brasília em geral. Você, como professor de história, lida com jovens, né? Ensino médio, pré-adolescentes, né? E uma mensagem para esses jovens, como é que está sendo assim, a visão deles, né, sobre a cultura, sobre a cultura, não vou falar nem politicamente falando, porque o jovem, né, assim, a visão deles sobre cultura, se sente assim, que algum deles assim, tem esse lado, que vai conseguir ser um artista um dia, vai ser representar esse lado? É, não, a juventude precisa se apropriar dos nossos espaços culturais, dos coletivos, né? É uma renovação necessária. Eu mesmo entrei aqui na Aruc como presidente com essa proposta de renovar, e eu acredito que o caminho, tanto para a Aruc como para os demais grupos culturais da cidade, é a juventude se aproximar, né, ocupar esses espaços, sem, claro, desprezar os mais velhos, a gente tem todo o respeito por quem veio antes, né, deram início à tradição, mas para que ela prossiga, a gente precisa que os jovens se apropriem, sejam das suas escolas de samba, das suas academias de letras, dos seus grupos de teatro. A participação da juventude é fundamental para o prosseguimento de uma tradição tão bonita como é a cultura brasiliense. Legal. E você conversa isso com eles ali? Quando a aula é de história. Tem o zero lá, se não for um aluno bacana, vai levar nota baixa. Você incentiva eles, assim, independente do curso, né, de história? Ah, não. É, até porque história está muito ligada à cultura, né? Você falar da história cultural do país é parte do currículo, é necessário que o jovem seja sensibilizado, que ele conheça também, né? Porque muitos até não se envolvem por desconhecimento. Então, a escola também tem esse papel, né? A gente sempre que tem a oportunidade, criar as condições de levar os nossos alunos para um teatro, para um cinema, para uma apresentação de dança, e ele conhecer e começar a se cantar para depois até se apropriar e ser também um artista. Isso é um processo, a cultura e a educação necessariamente tem que caminhar juntos. Legal, você que mora no Cruzeiro, né? Quem é maneiro mora no Cruzeiro. E as entidades culturais aqui do Cruzeiro, né? Porque Cássia Heller saiu daqui, Renato Russo cantava no Canta Gavião, ele preferia estar no concerto Canta Gavião. Vamos falar aqui dessa área cultural do Cruzeiro, da melhor idade, do grupo Paz e Amor. É, o Cruzeiro sempre foi um espaço muito rico, né? De muita produção cultural, já desde o início, né? A gente pega a Aruc, que é mais antiga, já nos anos 60, mas daí para frente, grupos que foram surgindo, artistas foram sendo revelados. A comunidade aqui sempre teve esse envolvimento muito forte, né? Na música, na dança, no teatro. A gente tem aqui o Grupo Pelinski, do Andreoni, Coral da Terceira Idade, né? O Grupo Paz Amor, o Grupo Fraternidade. As bandas que surgem aqui, né? Antigamente o Sepultura, depois o Cábula e outros mais aí no rock and roll. Os grupos de samba aqui no próprio Cruzeiro, nessa ligação com o Rio de Janeiro também, que é muito forte, é de fato um celeiro cultural muito rico, né? Um espaço tão pequeno como é o Cruzeiro, mas com uma diversidade cultural que marca muito e dá esse sentido de ser cruzeirense, né? A identidade cultural que a gente tem aqui realmente ela é muito potente. Você, jovem, você que está aí acompanhando, né, conhecendo aqui mais um artista, mais um historiador da nossa capital, é muito importante você estar focado na cultura, né, na política, no esporte. Não é isso, Rafael? É, são segmentos que fazem parte da nossa vida, né? E tem gente que diz que, que eu não gosto de política, não quero me envolver, mas ela, tá, gostando ou não, vai fazer parte da sua vida. Então, se você souber acompanhar e entender como funciona, isso é muito importante, até para que a gente tenha uma melhor qualidade. E a cultura e o esporte vem nessa mesma pegada, né? Você poder acompanhar, prestigiar também. Às vezes o cara não quer jogar e tal, mas prestigiar um atleta local ou um artista, isso tudo porque é um sentido de coletividade, né? A gente não pode ter uma sociedade tão individualista como a gente vê hoje. E é justamente no meio cultural e no meio esportivo que a gente se constrói como cidadão coletivo. Isso é fundamental até para uma sociedade mais justa. Legal. Aí, ó.
você conhecer um pouquinho, né, da vida desse grande já ditador cultural, Rafael Fernandes.